ABC 1-0, a repetição do lance, a cobrança de escanteio, o Alisson na cobrança, olha como o Ícaro testou, mandou pro fundo do gol para abrir o placar no Frasqueirão. Agora ABC 1-0, é o ABC Futebol Clube em busca da liderança do retorno da competição. Júlio Terceiro. Um excelente escanteio de Wallison, uma finalização muito boa de Ícaro, subiu lá numa falha defensiva. Os estádios evitando qualquer tipo de situação, né? Mas, logicamente, onde tem público, sempre pode surgir alguma coisa. Kelvin chegou batendo pro gol! Que golaço! Em grande jogada individual, foi levando o meio time do Santa Cruz para bater com a perna direita um foguete no canto esquerdo do goleiro Caio para ampliar o placar no Frasqueirão. Kelvin, olha só que golaço! Anota a placa, entrega a placa para ele, que foi um golaço, Júlio Terceiro. Golaço, eu que no primeiro tempo pedi um pouco mais de participação do Kelvin.